No dia seguinte. Oi, pessoal. Mostrando aqui pra vocês onde a gente veio passear hoje. Hoje é sábado. Tem um festival aqui. A gente ainda tá chegando ainda. Ana tá aqui, ó. Fala, oi, pessoal. Fala, oi. Aí, gente, quando eu chegar eu mostro melhor pra vocês. Olha aqui como tá lotado. Eu acho que é um festival voltado para crianças. Tem muito festival para criança aqui. Aqui é outra cidade, né? Suon. A gente vai procurar agora um lugar para estacionar. Olha. Aí pra praia mostrar melhor para vocês. Tem muita gente também aqui nessa parte. Não, muita não. É, tem pouca. Ai, amor, cuidado. E aqui parece plantação de arroz, né, amor? Arroz? É. Ah, não. Como é que fala arroz? Eu sei. O arroz cozido. Sar é o arroz. Arroz é assim, ó. Cru, né? Aí ali tem outra plantação. Que eu não sei de que é. Bem legal. Eu acho que aqui é tipo uma fazenda. Isso aqui não é arroz, né? Não, arroz, carte. Carte é. Não é arroz, gente. É milho? Milho? É. Não sei o que é milho. Não sei, gente, o que é. Aqui tem as florzinhas, ó. Yumi, bonito da. É. Esse aqui é legal pra tirar foto de casamento, né, amor? Wedding photo. A gente tirou foto num lugar assim, mais ou menos parecido com essa paisagem. Só que quando a gente foi, tava na primavera, então tava bem florido. Nossa, gente. Vamos procurar aqui um estacionamento. Daqui a pouco eu volto. Então, gente, a gente já estacionou. E agora a gente vai lá pro local do festival. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. É tipo uma fazenda aqui. Ó. Tem plantação de várias coisas. E eu não sei explicar o que é. Cúrcuma? Aqui é batata doce. Ali tem umas flores. Várias coisas. A gente é Ana, muito bonitinha. Berinjela. Aqui é berinjela. Olha a gente acampando ali. É legal. A olhinha do cara. Amor, camping. Muito camping zone. Eu queria comprar uma barraca de camping. Tá bom. Peguei a Ana aqui, gente. Porque a gente tava com medo de usar o carrinho aqui, ó, nessa estrada cheia de pedra. Aí sim, como eu tava dizendo, eu queria comprar uma barraca de camping. Mas... enfim, já acabou o verão, já estamos no outono, já vai esfriar, então nem dá pra usar. A Ana aqui, Ana, olha aqui, Ana, olha pra mamãe, Ana. Oi, pessoal, fala. Ai, gente, vou caminhar aqui mais rápido pra gente chegar logo lá no festival. Olha, gente, parece que tá quase acabando já. É até 7h30, mas parece que já tá acabando. Aí tem umas barracas ali de comida pra vender. Não sei como é que a gente vai passar pra lá, né? Acho que... ah, comida. Um chixa. Cadê, né? Quanto? Quem go? Caga. E o mocha? Caga. Ó, dá pra subir ali, ó. Tem comida pra vender, mas eu não tô com fome, não.
A gente almoçou antes de sair. Eu que dei, né? Porque... É, pra aqui, né? Mas... Bem legal. Não, não é perigoso não, tá com cinto. O clima tá muito bom. É, as crianças ali no tablet, meu Deus. Assim, ó. Aqui, ó. I can help. Gente, aqui é a comida. Tem bolo de peixe, kimchi. Tteokbokki. Olha, ali tem uns pintos. Queria era água. Gelada. Água ou café, amor? Água. Ice. Café. Copi. Acabou já. Agora a gente vai. Tem outro festival que vai começar às 7 horas. Esse aqui acaba às 7. Não, mas na verdade já tá acabando, né? E aí tem outro que começa às 7 horas. Em outro lugar. E aí acho que a gente vai pro próximo. Esse aqui começou às 11 horas, né, amor? Shijak, your hanshi. Yoshi, começou 10 horas da manhã. Tem outro festival perto. São vários festivais. O que é isso, amor? É pra voar? É o drone. É um drone pra eu acho que isso aqui é de plantações, né? Não, só quero água ou café. Ana. Tá tendo sorteio. 581번 3번 불렀습니다. 무효. Olha que isso aqui é alagado. Por aqui, amor, por aqui é melhor, não? Aqui, aqui. A gente vai pra outro lugar, gente, porque já acabou. Ixi, tira a foto. A gente tá em outro festival aqui. Adoro festival. É, aí eu tô falando, que é praticamente em frente que a gente tava. É, vamos não. Vamos mandar pra cá, amor. É que tem vários brinquedos. Tá bom. Aí a gente vai procurar um lugar pra gente sentar, porque a Ana vai comer agora. Ah, então a criança pintando. É. Aí aqui, ó, amor, ela tá desenhando a. Aqui ela tá desenhando a menina. Legal. Um monte de criança. Eu não sei se você quer.
Ué, Ana. Tá gelado. Tem que ter pra. Ana fez. Leite, leite. Calma, amor. Anne는 먹고 빠듭니다. 안나는 메론을 먹고 우유를 먹는 중이에요. 안나가 메론을 참 잘 먹네요. 좋아 좋아. E você dizer que sim, vai amor, canta mais alto. Amor, tem que cantar. Viver pra mim diz que é verdade, que tem saudade, né, Ana? Que ainda você pensa muito em mim. Digirim, digirim. Eu de você, mas depois me treco. Gente, nós já saímos lá do festival. Aí a gente veio aqui uma área de restaurantes que já é perto da nossa casa. E a gente tá escolhendo aqui onde que a gente vai comer. Onde que a gente vai jantar. Esse aqui é legal, né, amor? Esse aqui é só o snack, né? Japanese, né? Japan? Não, é Coreia, Coreia. Coreia. Isso é sushi, not only Japan. Coreia, isso é Ásia, é very common. Mas Japan, best, mais comum, certo. Mas Coreia também. Very common. 한국도 흔하고 중국도 흔해요. 근데 재팬이 제일 많이 먹지. 아마 너무 맛있지. 근데 삶은 이슬리에 카니 크루어. 삶은 스테이크 얼마 전에 먹었어, 알바로. 삶은 스테이크. 네, 알았어요. 일단 카니 크루어 뭐. 어 맞아. 저거 육회 이거 프레시 빵이. 알았어요. 이제 게 슈하스코네. Não quero, eu quero. Se você quiser, é churrasco. Gente, vamos escolher aqui o que, que a gente vai comer. É. E quando a gente escolher, eu mostro pra vocês. Gente, já estamos aqui pra jantar. Aí. Okay.
어머. 어? 맛있어요? 맛있어요. 아내가 너무 매워합니다. 매워서 먹질 못해요. 맛있어. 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 맛있어.